A gente fala sobre um esporte que algumas pessoas podem até não conhecer, é a corrida de orientação. Imagine você estar no meio da floresta ou no meio da cidade só com um mapa e uma bússola e ter que se localizar. Eu não conseguiria, mas essa galera consegue, é a galera da Calangos do Sertão. Eu tô aqui com o Nadson, que é cofundador da equipe, e vai me explicar um pouco como é esse esporte, o esporte de orientação. Esse esporte, ele, para praticá-lo, ele necessita de um mapa. É onde o atleta, ele tem que navegar no terreno e passar por pontos pré-estabelecidos no terreno, que é chamado de pontos de controle, que são os prismas, onde ele tem que passar numa certa ordem no menor tempo possível. Então, ele dá início, passa numa certa ordem no menor tempo possível, que pode ser realizado no meio urbano, né, que a gente chama na modalidade sprint, e também no meio rural, que é o percurso floresta. Corre uma pessoa só, pode ser que aconteça também no revezamento, ele é dividido por sexo, idade e, no caso, a categoria que é nível de facilidade, no caso. Tem o nível N, para quem está iniciando, que é o percurso mais fácil. O nível B, que é mais difícil. E tem o A, que é mais difícil que o B. E tem a categoria Elite também. Aqui, esse mapa aqui foi um mapa da categoria H21B, ou seja, homem 21, nível difícil. Então, estou falando aqui agora com Ana Beatriz, que é atleta da equipe Calangos do Sertão e que vai para o Mundial. Como é isso? Está nervosa para ir aí, viajar e ir para outro país? Sim, muito nervosa. E com uma expectativa assim, muito grande, né, de poder saber que eu vou competir em outro país, conhecer culturas novas, pessoas novas e poder representar meu clube e até mesmo o Brasil, né, minha escola também. Tem algum programa de treinamento ou só quando tem a competição mesmo? Não, é a professora Érica, junto com os outros professores, elas disponibilizam treino ali na UFES, às vezes, e em outros locais também daqui. A última competição que vocês participaram, como foi essa aí? A última competição agora que a gente participou foi lá em Curitiba. Foi uma experiência, assim, bem diferente, porque, tipo, o mapa é como se fosse novo a cada vez que a gente participasse, porque a gente não tem contato com o mapa antes da competição. Foi uma prova bem dura, assim, né? Trouxe aqui medalhas, a bússola que a gente usa, e aqui a sinalética também, que a gente usa. Medalhas, a sinalética, a bússola de dedo, e aqui outra medalha também. Falar com o que vai para o campeonato mundial, é isso? Foi a primeira de nível internacional. Então, espero que traga medalha aí para o Brasil e para a Feira de Santana. Também espero isso, né? Como é essa questão financeira? Vocês têm algum tipo de patrocínio, alguma ajuda governamental, faz campanha ou é tudo custeado por vocês mesmos? Na verdade, desde o início no Calangos, a gente contamos com alguns atletas que já eram de um nível mais elevado, que tinha esse patrocínio da Sudesb. E aí, com o passar do tempo, a nossa equipe foi se profissionalizando mais, os atletas foram ganhando mais medalhas, ganhando mais categorias, mais pódio, e isso diversificou dentro da equipe. Atualmente, eu acho que cerca de umas 13, 14 pessoas recebem o apoio da Sudesb. E também, todo ano, abre um edital na prefeitura do Procultura, que é um projeto que ele faz essa viabilização de patrocínio, de recursos para os atletas. Agora, já em junho, já vai ter a Copa Sudeste em Minas Gerais, em São João del Rei. Vai ser de 15 a 19 de junho. E também vai ter uma competição muito importante, talvez a mais importante do ano, vai ser em outubro. Eu acho que dia 13 a 18 de outubro. Vai ser em Foz do Iguaçu, na Argentina e no Paraguai. E ir para lá para jogar duro mesmo e tentar trazer medalha para a Bahia. Então, qualquer pessoa que quiser participar, pode participar? Tem um limite de idade? Como é que funciona? Qualquer pessoa pode participar, desde criança até a terceira idade, aí, porque ele é justamente... É pensado no caso da equidade, porque ele é dividido por, como falei, sexo, idade e categoria, com esse nível de dificuldade para quem está iniciando ou para quem já está mais avançado.
E a equipe Calangos do Sertão, né, o grupo? Ela abraça qualquer pessoa que quiser vir participar. Como é que funciona se a pessoa quiser? Hoje eu quero participar da equipe Calangos e começar a treinar. Basta procurar a equipe. A gente tem, no caso, nosso Instagram. Tem um site também do Calangos do Sertão. Ele pode estar se associando à equipe, treinando para participar dessas competições. E quem está entrando aqui não conhece o esporte, geralmente a gente faz uma parte teórica e depois uma parte prática. Quantas competições vocês já venceram aí, Brasil afora? Parar para contar aqui agora seria difícil, porque a maioria dos campeonatos que a gente participa, a gente traz medalhas. Então é a equipe vencedora, né? Sim, sim. Graças a Deus, a galera vem se dedicando bastante e vem pegando pódio sempre. Essas medalhas aí foram, então, que já trouxeram para a Feira de Santana, então é a equipe vencedora. Música.